Gente, estou aqui mais uma vez, agora com um vídeo diferente para vocês, como vocês limpar aquela telinha que está dentro do seu ar-condicionado, que se ela estiver muito suja, empoeirada, ela pode, né, não deixar o ar gelar direitinho, né, ficar legal para vocês. Então, vou ensinar uma para você aqui atrás, porque não deu tempo de arrumar agora, mas eu quero ensinar esse vídeo para vocês. Vamos lá, logo o vídeo, assim que vocês vão fazer. Meu ar-condicionado, né, ele é o da marca Philco, ele tá gelando pouco, aí eu pensei, ah, meu Deus, por quê? Parece que tá... Tá esfriando o suficiente. Tá cheio de poeira, a gente vai limpar, né? Vou mostrar pra vocês como vocês vão estar tirando essa telinha. Pelo menos o meu é desse jeito que tiro. Lembrando que o meu, né, ele tá desligado agora, mas ele não fez isso aqui porque quebrou. Quando um cara foi fazer uma limpeza geral, né? É aquela limpeza que a gente não, eu não consigo fazer. Eu só faço essa aqui. Ele quebrou essa parte. Você vai vir aqui para o lado, ó. Vocês veem que aqui, ó, travou, tá vendo? Pra lá, dá lá. Ui, deixa até só sujeirinha. Tá vendo ali? É isso. Vou tentar segurar aqui com o meu celular. Tirar. Você vai vir aqui e puxar pra cima. Puxou pra cima. Olha o que aconteceu. Você vai tirar, ó. Tá vendo? Aí, ó. Tá aqui tirado. Olha como é que tá suja, gente. Não tá muito, não, mas tá. Olha aqui. Como o ar vai passar pra gente? Olha só. Quero tirar outra pra vocês verem. Tem gente que paga, gente, pra fazer isso. Sei que você mesmo pode fazer. Olha. Só fica mesmo lá. Tem gente que tem dois lados, tem um inteiro, né? Ó. Tirei. Tá vendo ali? A poeira entra por ali em cima. Vocês veem que tá uma telinha. Tá vendo? Eu pode puxar aqui normal, né? Não travei. O meu, às vezes, quando eu faço aqui, ó. Tá vendo? Ele não fecha. Vou mandar dar uma arrumadinha. Tá vendo? Tá aqui as minhas duas telinhas que eu vou lavar agora, ali na pia. Aí se você lava já, sacode e pode estar colocando. Vou lavar com escova, tá? Uma escova. Eu vou usar a escova para mim estar lavando essa telinha suja. Aí, já coloquei aqui, agora eu vou passar a escova por completo. Só lavei, vou deixar a roupa no varal. Então, pessoal, lavei, olha, é só fazer assim, ó. Certo? Ou você deixa no sol para secar. Eu faço só deixando o solzinho para secar. Vai secar rapidinho. Aí vocês voltam e colocam. Olha como ficaram limpinhas, maravilhosas e clarinhas. Vamos colocar? Vou tentar fazer aqui, segurando o filme. Como vocês lembram, essa coisinha aqui, ó. Tá bom, agora a gente é só colocar ali dentro. Olha, tem aqui, ó, desse lado, não tá tendo como filmar, né? Olha, coloca dentro pra entrar, vai entrar sozinho, tá vendo? Aí já vai entrando sozinho. Até chegar lá no final, vocês encaixam aqui como estava. Olha que ficou bonitinho, agora eu vou colocar o outro. Pessoal, já coloquei, tá vendo? Olha lá, tá limpinha agora, tá? Não tava dando pra ver, né? Aí eu vou encaixar aqui, tá? Eu vou encaixar pra... Aí, tá tudo certinho. Agora eu vou ligar o meu ar e desfrutar de um ar puro e agradável. Agora, pessoal, vou ligar o meu ar e desfrutar de um ar puro e agradável. Coisa boa, se eu te ajudei nesse vídeo, comenta aí pra mim nos comentários aí. Deixa aí o seu curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho. Sempre eu vou trazer aqui dicas legais, que são coisas que eu consigo fazer, que eu sei que talvez alguém não saiba, né, pessoal? Porque eu não sabia também, eu tive que pesquisar um dia como limpar. Tá vendo? Agora está maravilhoso, olha, fresquinho. Comenta e curte, compartilhe para ajudar mais pessoas. Que Deus te abençoe.